eu vim avisando e ninguém me dava importância. Houve gente que me considerou maluco. Agora tenho informações seguras. Mossoró, 13 de junho de 1927. Meu caro Rodolfo Fernandes, desde ontem estou aprisionado no grupo de Lampião, o qual está aqui aquartelado, aqui bem perto da cidade. Manda, porém, um acordo para não atacar, mediante a soma de 400 contos de réis. 400 contos de réis. Posso acreditar sem receio que o bando é numeroso. Cerca de 150 homens bem equipados e policiados à farda. Creio que seria um alvitre você mandar um parlamentar até aqui, que ele disse que o próprio Lampião seria bem recebido. Para evitar o dano e o derramamento de sangue, penso que o sacrifício compensa, tanto que ele promete não voltar mais a Mossoró. Resposta do coronel, do prefeito Rodolfo Fernandes. Antônio Gugel, não é possível satisfazer a remessa dos 400 contos, pois não tem. E mesmo no comércio é impossível encontrar tal quantia. Ignora se onde está refugiado o gerente do banco do senhor Jaime Pérez. Estamos dispostos a recebê-los na altura em que eles desejarem. Nossa situação oferece absoluta confiança e inteira segurança. Rodolfo Fernandes, prefeito que comandou a resistência do ataque do bando de Lampião a Mossoró em 1927. A liberdade da nossa cidade concebida hoje será festejada com orgulho no futuro promissor. E chegamos hoje aos 95 anos. Esse lugar aqui será lembrado pelo episódio que aconteceu. E o povo de Mossoró se orgulhará pela coragem e determinação da nossa terra. Tempos difíceis fazem pessoas fortes. Com a ajuda dos heróis moçoroenses, cumprimos a nossa missão. Mossoró ficou desassossegada uma porção de tempo, sem contar a raia miúda da bandidagem, aqueles arronceiros de fim de semana que a cachaça transforma em cabras corajosas. Ouviam um sobressalto que os cangaceiros quisessem se vingar. Mas agora, graças a Deus, o tempo é outro. Queremos como então vocês reagem. Queremos como então vocês reagem. Sempre resistir, recuar jamais. Obrigado, Pedro. Vamos agradecer aos nossos artistas.
Vamos sentar todos.